Nós vamos falar agora de assuntos que interessam ao seu bolso, tá certo? Nós estamos recebendo aqui o Washington Paes, que é economista. Tudo bem com o senhor? Tudo bem. Vamos falar sobre FGTS, quais são as mudanças para quem quer comprar uma casa no Minha Casa Minha Vida? Boa tarde a todos. Agora o governo sancionou um novo projeto de aumentar a participação do FGTS para o plano Minha Casa Minha Vida. Porque no plano Minha Casa Minha Vida, eles são divididos por três faixas. A faixa que vai de zero até 2.640, né? A renda familiar tem que ser até 2.640. E a segunda faixa, que vai de 2.640 até 4.400. O governo vai proporcionar mais verbas para essas duas faixas, que, em consequência disso, vai atender as famílias aí com rendas menores e também vai aumentar a participação aí dos imóveis usados nessa modalidade Minha Casa Minha Vida. Ah, sobre imóveis usados, o que que vai mudar? Até para a gente esclarecer. Somente vai ser disponível essas verbas, que vai de 993 milhões para 1,3 bilhão, vai ser somente para imóveis usados. Porque no ano passado fez uma representação no Minha Casa Minha Vida, somente de 25% nessa modalidade de imóveis usados. E aí o governo, com o intuito de aumentar a participação da compra de imóveis usados, vai disponibilizar esses recursos para essa modalidade. Quando a gente fala isso, a gente tem que avaliar sempre dois setores, para quem precisa, né? E também para o mercado, né? Que eu tenho certeza que vai aquecer. Para quem precisa, o imóvel usado hoje é mais fácil, ele é mais barato? Sim, porque quando a gente fala de imóvel usado, ele tem ali a sua depreciação. Então acaba que em alguns casos ele também fica mais vantajoso. Porém, o imóvel usado ele pode também comprar na planta. Então, na planta, em comparação com o imóvel usado, ele é mais vantajoso. Aí tem que ver caso a caso. Tá certo. E para o mercado, quando a gente olha para o mercado imobiliário? É perfeito, porque a gente já está com viés de queda da taxa Selic. Então, quando a gente tem um viés de queda da taxa Selic, costuma fomentar o ramo do setor imobiliário. E ainda mais com subsídio e com o fomento aí de recursos do governo, provavelmente o mercado imobiliário vai dar uma aquecida. Você acredita, por exemplo, qual seria o incremento no número de negócios, de financiamentos de imóveis com esse aumento no recurso financeiro? Então, o FGTS hoje ele representa aí um financiamento de 350 em média de aquisições, 350 mil. O governo quer esse ano atingir o maior marco, que é de 550 mil unidades. Então, incrementa aí de mais de 200 mil unidades pelo Minha Casa Minha Vida. É um número significativo. Significativo. Agora, para quem constrói ou para quem negocia tudo isso aí, é claro que a gente vai ter o imóvel usado, mas vão ter novas construções também. A gente pode reaquecer esse mercado? Isso, o que que significa para o mercado de trabalho também? Isso pode aquecer tanto o mercado de trabalho como a economia num todo. Por quê? Vai gerar um fomento no ramo imobiliário que automaticamente vai tendo ali a sua cadeia produtiva nos demais ramos, tanto na geração de emprego quanto na geração de renda. Washington, a pessoa que tiver, por exemplo, se enquadrando aí nesse perfil econômico e quiser adquirir um imóvel, é melhor esperar um pouquinho ou já pode já procurar a documentação e procurar um imóvel? Então, quem tiver estabelecido aí na renda familiar de até R$8.000, pode já procurar a partir do dia 18 de maio, que é onde vai ser autorizado para os bancos começar os trâmites, então já pode procurar de imediato. Tá certo, a partir da semana que vem já, né, praticamente, isso, não é? Agora, taxa de juros em relação a esses financiamentos? Taxa de juros, ela varia de acordo com a sua faixa. Como eu falei, tem a faixa de 1, a faixa 1, a faixa 2 e a faixa 3. Varia de 5 a 7,66% ao ano. Esse é um índice bom? E sim, hoje a nossa taxa Selic está 10,75. Então, quando a gente compara com a taxa Selic, que é o balizador aí dos financiamentos,
é bastante competitivo no mercado. A gente não pode nem comparar, né? Isso é bem menos do que a taxa mensal do cartão de crédito, né? Isso mesmo. Que loucura, né? Com certeza. Tá certo. Washington Paes, que é economista, gerente de investimentos Sicoob Unicentro BR. Muito obrigado mais uma vez pela presença do senhor aqui com a gente. Eu que agradeço e fico à disposição. Tá certo. Nós também.